Gente, nós estamos fechando um grande ano. Esse ano nós conseguimos, ó, a Avivade, eu vou falar da Avivade lá de Aquidauana, já está na linha a minha querida amiga, pastora Daniele Silva, a Dani, a pastora Márcia e os voluntários, eles todas as semanas, são 400 crianças. 400 crianças. Ela vai falar mais sobre isso daí. Põe ela na tela e liga o áudio aí que eu quero falar com a pastora Daniela. Você pode encher a tela aí, ô índio. É para chegar aos 80 aqui. Isso, essa é a pastora Daniela Santos. Linda, inteligente, gente boa, bondosa, decidida, né? Bom dia, pastora Dani. Bom dia, Bê. Bom dia a todos os ouvintes. Fala um pouquinho mais alto aí. Oi. Bom dia, Bê. Melhorou? Pode gritar aí que tá meio baixo o som. Meu Deus do céu. Bom dia, Bê. Bom dia a todos os ouvintes. Ô Dani, que bom você por aqui. Como é que tá aqui da Uana? Choveu? Bê, choveu. Pensa a chuva abençoada, hein? É. Muito bom. Choveu bastante por aqui. Uhum. É um tempo nublado agora, mas tá quente já. Nossa, aí é um calor danado, né? É um calor humano danado. É um sol para cada um, calor danado. Aqui é. Dani, como é que está a Avivade? Eu quero que você fale um pouco da Avivade, essa que está aparecendo aí no vídeo, é a pastora Daniele Silva. Como é que está a Avivade, Dani? Bem, está uma benção. Esse ano foi um ano de muitas conquistas, muitas realizações. Esse ano foi um ano de sonhos mesmo, não só nas nossas vidas, mas na vida das crianças. Muitas parcerias abençoadas. Ganhamos este ônibus aí através de você. Foi uma benção, está sendo uma benção para o projeto. Então nós temos somente a agradecer ao Senhor por tudo que Ele nos tem feito e nos ajudado nesse projeto que tem mudado a vida de centenas de crianças. Ô Dani, chegou o Natal. E qual é a programação de Natal da Avivade? Bem, então, nós vamos fazer o encerramento do projeto agora nessa semana. E nós estamos aí, né? Nós fizemos uma brincadeira com as crianças, mas uma brincadeira séria. Uhum. Que as crianças escrevessem algumas cartas, os desejos, né, deles. Nós, como projeto, nós não temos como realizá-los. Mas eu falei para eles, vamos escrever, vamos apresentar ao Senhor, vamos estar aí durante todo o ano orando. E eu tô com muitas cartinhas aqui, que se a gente começar a ler, nós vamos começar a chorar. Mas, Dani, o que pedem nessas cartinhas? Vamos lá. Bê, tô com meu colo cheio aqui de tantas cartas, que nós temos centenas de crianças. Eu separei algumas só porque nosso tempo é curto. Uhum. Eu vou te dar um exemplo aqui. São pedidos, tem uns que são bem modestos, viu, Bê? Outros já não tem preguiça de sonhar, não. Uhum. Eu tô com uma cartinha na mão aqui, que é a cartinha da Vitória. E ela pede pro Papai do Céu o seguinte: Papai do Céu, eu escrevo essa carta para o Senhor porque eu gostaria muito de ganhar uma cesta básica para mim e para minha família neste Natal. Ah. Eu te agradeço muito. Essa é a cartinha da Vitória. Aham. A cartinha da Maria Eduarda, ela quer uma amoeba vermelha com trigo. Eu nem sei o que é isso, mas o Papai do Céu deve saber. O que que é que ela quer? Uma amoeba vermelha. Eu acho que é aquela massinha, sei lá. É a moeba. Que é a moeba? Você, um minutinho só, Dani, que é a moeba? Fala aí. A moeba é uma massinha, aquela melequinha e tal que você, né? Essa com glitter aí, é o slime, né? Hoje chama slime, né? Ah, tá bom. Já. É o índio. Já conseguimos decodificar aqui, Dani, que mais? Ela quer um estojão que vem com canetinha e um kit de caneta colorida, pra ela ir pra escola e uma boneca. A Luana, B, ela pediu, né, pro Senhor que alcance a família dela, o padrasto, que pare de beber. Isso é com o Senhor, com certeza. E ela quer tomar sorvete de flocos e ganhar uma bicicleta. Olha, de carne. Gente, presta atenção nisso. Ela quer sorvete de flocos. Sorvete de flocos. Fala mais dentro do microfone, Dani, mais alto, porque o som de vez em quando ele balança por aqui. Vamos lá. O que mais? Tá. A Emily, a Emily Amorim,
Ela quer ganhar de Natal um caderno de 30 matérias, com canetinhas e um jogo de caneta, porque agora ela tá na oitava série. Aham. Que mais? O Fabiano Amorim, ele quer que o Papai do Céu dê para ele um tênis, 25, 26, porque ele tem já 3 anos e tá sem tênis. Tá. Que mais? O Matheus, ele quer que o Pai do Céu ganhe neste Natal uma bola de futebol. Bola de futebol, tá. É. Muito bom. A Emanuele, ela quer ganhar neste Natal um jogo de panelinhas, de brinquedo. Oh, que gracinha. Jogo de panelinha? É, o sonho dela. É. Que mais? A Cleusa, ela quer que o Papai do Céu neste Natal um caderno de 30 matérias, um jogo de caneta. Porque ela passou no terceiro bimestre já. E ela merece, né? Porque ela tá na oitava série. Isso. Olha, tá na carta, viu? Que lindinha. Que mais? O Miguel, ele quer ganhar uma caixinha de som. Caixinha de som. Nossa. A Fabiana, ela quer ganhar uma bola de vôlei. Uma bola de vôlei. Aham. Que mais? O Marcos, ele quer ganhar uma bola de futebol também. Bola de futebol. Vocês fizeram uma promoção entre os mais comporam. Como é que era aquela promoção de vocês, Dani? Então, essa daí é o seguinte, Bê. Durante todo o ano, as crianças que tiveram um comportamento melhor, que obedeceram, que tiveram boas notas e que participaram de todas as atividades, em cada dia, nós, cada voluntário, nós somos hoje, nos dois projetos, ao total, são 26 voluntários. Uhum. E a cada dia, no término das atividades, cada voluntário dava uma estrelinha para a criança da turma dele que merecesse. Certo. E aí no final do ano, né, agora no encerramento, nós estamos vendo qual menino e qual menina que mais tem estrelinha. Certo. E esses aí que tiverem mais estrelinhas, nós vamos dar uma bicicleta para cada um. Uma bicicleta. Quer dizer, você precisa de duas bicicletas ou uma só? Uma bicicleta para menino e uma bicicleta para menina. Duas bicicletas. Isso. E olha, são centenas de cartinhas, são 400 crianças, né? São muitas. Meu colo aqui tá cheio. Eu já escaneei alguma nem consegui escanear todas, porque são muitas. Uhum. Tem carta que a gente lê, não acredita. Tem carta que. Ontem eu conversei com a Dani a respeito disso. Tem carta que a gente lê e fala, meu Deus do céu, como uma pessoa pode querer tão pouco, não é? Isso mostra a importância da criança, do projeto, do cuidado à criança, né, Dani? Verdade, Bê. Eu tô com uma carta aqui de uma adolescente, que lá nós atendemos crianças. Uhum. De zero, né, bebezinho, nós temos nosso berçário, até 17 anos. Aham. Uhum. E eu tô com uma carta de uma adolescente, a menina ela é muito inteligente, muito boazinha. Uhum. E eu abri a carta dela agora de manhã, e ela diz o seguinte, Senhor, nos ajuda na minha casa, as coisas não estão fáceis lá. Uhum. Nós estamos quase sem comida, mas peço a Deus que o Senhor esteja nos ajudando com um pouco, e assim vai indo. Melhor que nada, né? Ela falando com o Senhor, viu, bem? Uhum. Temos que dar graças a Deus pelo tudo que nós tivemos este ano. Uhum. Mas eu queria muito que o Senhor me ajudasse. Eu queria também, Senhor, ganhar uma bicicleta, porque eu estou indo a pé para a escola. E com uma bicicleta ia ajudar muito. Aí ela faz, no final, né, agradece ao Senhor por tudo que o Senhor fez durante o ano. E é uma família de muito carente. São de 8 pessoas na mesma casa. Que coisa. Dani, eu acordei hoje 4:30 da manhã, já um pouco atrasado, e confesso para você que eu vim para cá com o coração cheio de alegria, um misto de alegria com tristeza, porque a gente vive o dia a dia dessas pessoas e de repente a gente olha para dentro da gente, para as nossas empresas, para os nossos funcionários, para nossa família, a gente sente o quanto que nós somos privilegiados por Deus num Brasil tão necessitado e tão pobre como o nosso, não é? E que muitas vezes muitos sofrimentos estão escondidos, mas a gente não pode ignorar que eles existem. Eu vou fazer o seguinte, você que está nos ouvindo aí, quiser fazer uma doação, por exemplo, uma doação de cesta básica, amoeba, que eu não sabia o que que era, estojão, boneca, bola, eu vou deixar essa relação aqui na emissora para você doar.
E você disse que são duas bicicletas. Uma você já tem, é isso? Isso, Beoma, eu mesmo comprei. Você comprou. Então vou comprar outra. Você tem duas bicicletas. Amém, Bê. Glória a Deus. Obrigado. Legal. Deus continue abençoando a sua vida aí. Isso é uma gentileza da FM 101.9 e da revista Boca do Povo. Josimar já tá providenciando isso daí, né? Vamos tornar esse Natal dessa meninada um Natal alegre, pelo menos naquilo que a gente puder, nós vamos trabalhar aqui para atender vocês, tá bom? Bem, muito obrigado, muito obrigado. E além do que eles estão pedindo, aqui para eles tudo é presente, sabe? Uhum. Até uma caixa de bombom, eles se contentam com tão pouco, às vezes que para nós é algo corriqueiro. Para eles, assim, é tão grande, é tão, né, é tão grandioso, faz tanta diferença. É tão Natal, né, Dani? É, para eles, e é tão bom, porque às vezes você dá presente a algumas pessoas, você olha, as pessoas nem recebem, né, aquele presente, e nem tratam, né, não tem o Dani, oi, alô? Ô, Dani. Eu tô te ouvindo. Isso, põe o microfone bem perto da boca aí, porque senão não chega a ter o som aí. Pode dizer. É a Vivo, Bê, que já morreu aqui. Então, Bê, para eles é assim, sabe? O que for, vai ser recebido com muito amor e vai ser recebido assim, vai fazer a diferença, sabe? Nós temos imensos aqui, né? Muitos desejos, muitas necessidades. Uhum. Mas o que for suprido, com certeza vai fazer a diferença. E eu tenho certeza que nós estamos no caminho certo aí. Uhum. E que, em nome de Jesus, teremos dias melhores e nós vamos testemunhar o que Deus vai fazer na vida dessas crianças e adolescentes. Olha, o Gustavo Henrique Oliveira, da GHSO Engenharia, disse que gostaria de doar R$200 para você. Ô Gustavo, manda o seu telefone aqui para nós, que eu vou passar para a Dani, ela vai entrar em contato com vocês, não é? O Ociel Souza Gonçalves. Desejando a todos. Ah, sim, o Ociel tá falando da festa da Emily Vitória, né, que vai acontecer nesse final de semana. Ele também é super fã nosso. Todos vocês que quiserem fazer doações, eu acho mais fácil, por exemplo, doar em dinheiro. Eu faço essas doações, quando são à distância, para uma associação tão, tão incrível e tão incrível como é a Avivade, eu faço em dinheiro. E faço questão de participar, porque eu sei, aqui da UANA é uma cidade de crianças muito pobres. Nós também temos crianças em Campo Grande, mas a gente vai, cada um vai dando um pouquinho, nós vamos chegando lá. Então é o seguinte, eu vou. Ô Dani, você tem um telefone que alguém pode ligar para você e fazer as doações? Tenho sim, Bê. O meu número ele é 9986-1184. E nós temos também, Bê, a fanpage da Avivade, uhum, que está no Facebook, para poder ver as fotos e também conferir o nosso trabalho, né? Isso, deixa eu ver se eu marquei certo. É 9986-1184, é isso? Isso mesmo. Tá bom. Então, você quer fazer doação, já ficou melhor, então. Vou passar lá para o pessoal da GHSO Engenharia, tá ligando aqui, olha, eu quero doar R$200, me manda um detalhe, então, tá aqui, pode ligar lá, esse fala direto com você, Dani? Isso mesmo, Bê, direto comigo. Pode ligar agora, então, pra Dani e falar com ela, tá bom? Dani, então, uma bicicleta nossa pra vocês e o meu carinho, o meu abraço a todo esse pessoal querido aí da nossa aqui da UANA, a você, a pastora Márcia, aos voluntários, às crianças, né? E que seja um santo Natal para todo mundo, tá bom, querida? Bê, muito obrigado, que Deus abençoe você, sua família, cada ouvinte, cada pessoa que, com amor, né, durante este ano, às vezes não pôde colaborar em dinheiro, tanto na doação, quando você fez aí o apelo pelo ônibus e em outras oportunidades, mas sempre esteve torcendo pelo projeto. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês, de cada ouvinte, que o Senhor possa visitar com paz, com alegria e com saúde, viu, Bê? Que é tudo que nós precisamos. Que Deus continue abençoando você e todas as pessoas aí da emissora, que sempre nos acolhem com tanto amor e com tanto carinho. Legal. Obrigado, Dani. Um abraço, um bom dia de trabalho aí para vocês. Obrigado, Bê. Deus abençoe. Amém.
São 8:01. Olha aí que legal. Gente, essas coisas tocam fundo no coração da gente. Eu vou repetir aqui o telefone da pastora Dani, que você pode ligar, você pode fazer a sua doação em dinheiro, né? Para comprarmos, né? São 400 crianças, são 400 brinquedos, 400 caixas de bombom, sei lá. É 9-9986-1184. 9-9986-1184.